Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meditaremos hoje o título de Nossa Senhora, onde nós rezamos e a invocamos como Casa de Ouro. Esse termo, Casa de Ouro, ele remete-se àquilo que é a morada de Deus. O ouro é um símbolo da divindade, um símbolo que remete à própria santidade de Deus. Por isso que quando nós chamamos Maria de Casa de Ouro, nós estamos dizendo que ela é essa casa divina, essa casa perfeita, essa casa que foi santificada e divinizada pelo próprio Deus. E aqui nós vemos algumas passagens da Sagrada Escritura que nos dão a entender justamente isso. Porque Maria é essa realização, podemos dizer assim, essa plenificação daquilo que os antigos construíram como morada de Deus, que era o Templo de Jerusalém. Quando nós olhamos no texto de 1 Reis, capítulo 6, versículo 21 e 22, nós vamos perceber justamente nisso, onde ali vai relatar a construção do Templo de Jerusalém, feito por Salomão. E ali o texto sagrado vai dizer: Salomão revestiu o templo por dentro com ouro puríssimo e pôs correntes de ouro na frente do Santíssimo, ao qual revestiu igualmente de ouro. Nada havia no templo que não estivesse coberto de ouro. Veja que o templo de Jerusalém, ele estava, né, no seu interior coberto de ouro puríssimo, como o próprio texto sagrado vai dizer. Maria é essa que está assim, né, aí toda, não só por dentro, mas por fora, essa que é santificada no seu interior e no seu exterior. Depois nós vemos no capítulo 6 da primeira carta aos Coríntios, como São Paulo vai dizer no capítulo 6, versículo 19: Acaso ignorais que vosso corpo é templo do Espírito Santo, que mora em vós e que recebeste de Deus? Veja que nós somos essa morada de Deus. Nós somos essa morada onde Deus quer habitar. Nós somos também e precisamos permitir com que nós sejamos, que Deus nos santifique, nos divinize e nos torne essa casa de ouro, assim como Maria foi essa perfeita casa de ouro, essa realização perfeita da prefiguração que aconteceu na antiguidade, que era o templo construído por Salomão. E assim, quanto mais nós vamos aí dando esses passos no aprofundamento da nossa fé, da nossa espiritualidade e da nossa união com Deus, mais nós permitiremos com que o Espírito Santo em nós vá nos purificando e vá nos transformando nesse verdadeiro templo de Deus, assim como Maria foi, essa casa de ouro preparada pelo próprio Deus, divinizada, santificada pelo próprio Deus. Casa de ouro, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.